As cargas elétricas dos átomos são classificadas assim. Elétrons têm carga negativa, prótons têm carga positiva, e nêutrons não têm carga elétrica. Essas cargas interagem entre si da seguinte forma: as cargas com o mesmo sinal positivo se repelem, exatamente da mesma forma que as cargas com o mesmo sinal negativo também se repelem. Se uma carga positiva for colocada na presença de uma carga negativa, elas vão exercer uma força de atração entre elas. Conclusão: podemos afirmar que cargas de sinais iguais se repelem e cargas de sinais diferentes se atraem. Os nêutrons têm a função de estabilizar energeticamente o núcleo do átomo.